Durante a Feira de Literatura Infantil e Entretenimento, que decorre no Cefujor, com cerca de 10 expositores, destacou-se a dona Zuela da Costa, que comercializava gelados à base de água, que ajuda na melhor digestão das crianças. A empresária contou-nos como é feito o gelado. E um gelado à base de água, ele mata mesmo a sede. Mata mesmo. Nós estamos num país tropical e sempre precisamos de água para poder refrescar. Por isso é que nós achamos melhor fazer gelados d'água. E quando nós chupamos um outro tipo de gelados, que é o gelado soft, que leva leite e tudo mais, temos sempre sede e a tendência sempre é voltar. Mas quando chupamos o gelado d'água, é como se estivéssemos a tomar um refrigerante. Porque ele é mesmo um refrigerante, mas congelado. Então, nós adicionamos algumas frutinhas, adicionamos alguns gostos também, a sabor ao cliente também. E fizemos um gelado à base d'água. O gelado à base de água é uma especialidade da empresa de família da dona Zuela, que falou também da diferença do seu produto. A diferença é, por exemplo, o de leite leva leite. Estamos aqui a falar das diferenças. O de leite é feito com leite e alguns sabores. Temos alguns produtos específicos mesmo para gelado. Então adicionamos esses produtos e está lá o gelado em base de leite. Mas o gelado à base d'água é mesmo feito simplesmente com água. Claro, água destilizada, não é? Não vamos tirar qualquer água. Uma água bem tratada, com os sabores, com as frutas. Mas tem ali também um segredo que não pode ser divulgado, que ele torna o gelado mais gostoso. Tem preços para todos os bolsos, todos os bolsos. Nós também arranjamos mecanismos mesmo para isso. Temos preço para todos os bolsos, a partir dos 50 kwanzas até vai. Quem quiser em baldes, quem quiser em grandes toneladas, nós também podemos fornecer. Então, há gelado para todos os bolsos. Os maiores consumidores de gelados sempre foram os nossos baixinhos, mas durante a feira infantil e com o tempo quente que se observava, até os adultos degustavam.